Fala pessoal, bom dia, tudo bem? Eu sou Rafael da Silva, historiador, e na aventura de hoje a gente vai conhecer o Rio Preto e o Rio Itanhaém. Na verdade, a gente vai fazer uma travessia remando, pegando o Rio Preto até sair lá no centro de Itanhaém e vamos conhecer todas as belezas que a gente tem aqui no rio. Já fizemos a aventura do Rio Branquinho, fizemos a aventura em Itanhaém e agora faltava documentar o Rio Preto. E por que cargas d'água? Eu tô num lugar bem diferentão aqui, olha só. Cheio de animais, cheio de natureza. A nossa aventura começa hoje na Fazenda Bargieri, hoje zoológico, zooparque de Itanhaém. Além de ter animais de criação, animais domesticados, digamos assim, como ovelhas, cabras, bode, cabrito, patos, galinhas, também tem aqui a parte da preservação dos animais que são encontrados em situação de cativeiro ou feridos, animais que não podem ser reinseridos na natureza, eles são trazidos para cá. Só que o fundo da fazenda dá no Rio Preto, então a gente vai até lá, a gente vai aproveitar e vai conhecer um pouquinho do zooparque aqui e depois a gente vai jogar a embarcação na água, jogar a prancha na água e vamos sair remando por aí. Vamos que vamos, pessoal! Olha as mini cabras aqui, ó. O meu sonho é ter uma dessa aqui. E tá à venda, hein? Esses animais aqui, apesar de se tratar de um zoológico, né? Um zooparque de Itanhaém, essa parte é mais fazenda, né? Os outros animais são animais resgatados, que vêm parar aqui e aqui acaba servindo como uma espécie de santuário. Essas aqui são as cabras e na outra baia a gente vai ver os carneiros. Vamos dar uma olhadinha lá. Você é simpaticão, é? Hein? Já tá acostumado já, cara. O legal aqui é isso, essa interação. Na verdade, eu já tinha vindo aqui o ano passado com meu filho, fiz as filmagens e agora que eu tava editando esse vídeo, eu perdi o cartão de memória, perdi tudo. Então vou deixar com vocês algumas imagens com um dia bonito, um dia ensolarado, e que seria esse vídeo agora que eu tô regravando aqui. Aqui é a baia da ordenha das vacas, ali as galinhas, o pavilhão das galinhas. Vamos dar uma olhada nas galinhas de raças aqui. Só galinha lindona aqui, hein? Olha! Olha que bicho mais lindo, cara.
agora que a gente já conheceu, usou o parque de Itanhaém, a gente vai caminhar por essa rua aqui e vamos sair lá no Rio Preto. Mas a gente não vai entrar no Rio Preto aqui. Assim que a gente terminar esse passeio, eu vou até o Coronel jogar o stand-up lá. A última vez que eu vim aqui, essa estrada não estava acessível. Ali já tinha uma plaquinha falando que os búfalos estão pra cá e a 400 metros a gente vai sair lá no Rio Preto. Não vou jogar a embarcação, a prancha, no caso aqui, porque a gente vai soltar ela lá no Coronel. Na verdade, eu já soltei, né? Essa parte do vídeo já está gravada. A funcionária do Zoopark disse que o rio é navegável, que eu poderia chegar até aqui navegando e só não poderia desembarcar, né? Que aí estaria invadindo propriedade privada. Agora que a gente saiu da antiga fazenda Bargieri, hoje o zoológico, a gente chega às margens do Rio Preto, aqui no município de Itanhaém. Qual que é o plano? Colocar a embarcação na água e remar até a Ilha do Maurício, que era o antigo caminho que as populações caiçaras faziam. E depois de lá, a gente vai sair na boca do rio Itanhaém, vamos sair provavelmente ali pelo centro histórico de Itanhaém. A ideia então é contar um pouquinho dessa trajetória caiçara e vamos aproveitar e contemplar as belezas naturais aqui do Rio Preto. Em outra aventura que vocês podem conferir aqui no canal, a gente já explorou o Rio Branquinho e agora a gente vai explorar o Rio Preto. Vamos ver se inclusive a gente chega até a parte onde as águas se encontram, né? A água mais clara do Rio Branquinho e a água mais escura do Rio Preto. Vamos que vamos! Na verdade, se passaram uns bons meses desde a última aventura e cá estou eu novamente, graças ao apoio de vocês. Então, se você ainda não se inscreveu no canal, aproveita, se inscreve, acompanha as outras aventuras que a gente fez aqui e deixa o seu like. Isso é muito importante porque realmente, com muita sinceridade, o canal estava totalmente parado e agora vamos retomar essas aventuras. Vamos que vamos! Cara, pensa num lugar bonito e gostoso de ficar. Vocês podem imaginar que na temporada isso aqui fica tudo cheio. Tem os pedalinhos, tem caiaque, tem o pessoal que chega até aqui de embarcação, tem os restaurantes. Então é uma pedida. Jardim Coronel fica a dica para você que não conhece. Como eu tô fora da temporada e tô no inverno, não tem ninguém aqui, tá ótimo pra gente que vai fazer a documentação histórica do local. E agora, a água tá muito, muito gelada. Não vai ser uma experiência agradável cair nessa água, mas esse não é o plano, até porque se acontecer isso a gente fica sem equipamento. Vamos lá, vamos que vamos. Uma curiosidade aqui na região é que o Rio Preto, para o sul, né, até Peruíbe, a água é escura desse jeito aqui. Então você tem esse Rio Preto, você tem o Rio Preto em Peruíbe, você tem o Rio Guaraú e depois você vai ter o Barra do Una. São todos com essa coloração bem escura. E mais para baixo você tem o Rio Branquinho e daí para frente a água já é bem mais cristalina. Eu queria saber, eu queria conhecer um pouco sobre geologia para entender por que que isso acontece. E se você sabe, por favor, deixa aí nos comentários, faz a sua observação, nos ajuda a entender por que que tem essa característica aqui. O que torna o rolê muito mais legal. Olha, pessoal, desculpa o desabafo, mas vocês não têm ideia de como isso é legal, cara. Como isso me faz bem, como isso tava me fazendo falta, sabe?
Olha que lugar incrível, que sossego. Eu não estou ouvindo absolutamente nada, apenas a minha voz e o barulhinho da câmera. Nada mais. Obrigado por vocês ficarem aqui comigo esse tempo todo. Eu sei que o algoritmo pede novas e novas e novas postagens e eu fico meses sem postar nada, mas realmente... Mas cada vez que a gente volta num lugar desse, faz valer a pena, cara. Que lugar incrível. Venha você também, porque é muito da hora. De preferência num dia que nem esse, aqui dia de semana, super tranquilo. Eu sei que é difícil, mas se puder, vale muito a pena. Então, pessoal, essa região aqui era conhecida como bairro do Rio Acima. E parece, as pesquisas sugerem que essa população aqui saiu de Iguape, no caso a família do Maurício, saiu de Iguape e veio para cá no final do século XIX, tá? Então essas populações ficaram conhecidas como as populações que moravam no bairro do Rio Acima, ou hoje a gente conhece como Ilha do Maurício. E agora a gente vai parar lá no quiosque para comer alguma coisa. Eu acho, eu posso estar falando besteira, mas que só dá para chegar de barco, cara. Então, assim, é muito da hora vir para cá. Legal, vamos encostar lá onde a embarcação que passou pela gente está encostada também. Vamos aproveitar e tomar um café. Quem sabe a gente não consegue bater um papo com algum morador lá. Olha só, pessoal, e eu tava saindo já, olha quem encontrei aqui, o Maurício em pessoa, né? A lenda aqui das histórias caiçaras. E aí, Maurício, tudo bom? Tudo bem, graças a Deus. Quer dar uma palavrinha pra gente aqui? Manda aqui, fala, pode falar o que quiser aí. É, aqui o espaço tá sempre aberto pro pessoal. É, então, aqui tá sempre livre para o pessoal na hora que quiser chegar. Ou vem de carro ou vem de barco, tem um barco de passeio ali. Ou vem de carro pela estrada, aí você acessa lá no Google Mapa, Ilha do Maurício, e você aí, aí você vai vir direitinho. Aí meu barco tá lá pra fazer a travessia. Beleza. E Maurício, você contou pra mim agora há pouco que a sua família é caiçara, é daqui mesmo, é caiçara, né? Várias gerações. É caiçara, caiçara. Não é indígena, é caiçara. Sim. É ribeirinho, né? Que chama ribeirinho, né? O que é difícil da gente encontrar aqui, né, pessoal? Como aqui no canal a gente já vem acompanhando várias histórias que o processo de urbanização da nossa região fez com que a cultura caiçara se fragmentasse. Diminua, né? Diminua. Né? Diminua. É, isso é bem, vai diminuindo cada vez mais. É, o pessoal da cidade vai vindo pro lado do mato ou do mato tá indo pra cidade. Ao contrário, tá invertendo, né? Acabam os velhos e vão ficando só os novos. Os novos vão tudo pra cidade, atrás de emprego, alguma coisa, né? Hoje em dia precisa, né? Hoje em dia não vive só do Rio. Beleza, Maurício, como que o visitante faz pra chegar aqui no seu... Então, o que eu falei, ele se acessa no Google Mapa Ilha do Maurício tem aí, aí ele vai chegar de carro até outro lado, aí tem outra, eu faço a travessia de barco, de uma margem pra outra. Não paga nada, não paga estacionamento, não paga travessia, só consumação. Só chega de barco? Só chega de barco. É uma ilha mesmo, não é continente, é uma ilha. É uma ilha. Beleza, Maurício, obrigado, viu? Obrigado a você pela visita. Imagina, então logo em breve estaremos aqui de novo, hein, pessoal? Viu só que rolê sensacional? A gente acabou encontrando a história viva aqui da população caiçara. Agora a gente continua descendo até a ponte e vamos sair no centro histórico de Itanhaém, que eles já estão se preparando para a festa do Divino. Que da hora, né? O seu Maurício falou para mim que o tataravô dele já estava aqui. Ou seja, a família dele deve estar aí um centenário, mais um pouco, mas que ele não chegou a conhecer ele, ele conheceu o avô dele, né?
E é uma ilha mesmo, tá, pessoal? É uma ilha mesmo, só dá pra chegar de barco. Agora, ele falou pra mim que o carro consegue chegar até ali, é só atravessar. Então, ou seja, o acesso é mais fácil do que eu imaginava. Mas legal mesmo é fazer que nem a gente tá fazendo. Então, agora a gente desce e vai até o Centro Histórico de Itanhaém. Vamos lá, partiu! De stand-up é a condição mais adversa que eu já peguei até agora. Eu tô aqui usando todas as minhas forças e eu andei menos de 100 metros. Aqui o rio faz uma bifurcação. Peraí, deixa eu virar pra cá. Viemos dali. E eu acredito que mais umas 2 horas eu consigo sair no centro de Itanhaém. Já pensou pegar uma festa do divino como os antigos caiçaras faziam? Porque esse era o rolê. A gente vai passar pelas embarcações ali atrás, ali embaixo, o pier, onde as pessoas pescavam, era mais ou menos aonde os caiçaras ficavam. É, eu vou acabar batendo ali nas raízes, pode furar minha prancha. Deixa eu consertar aqui. Mas enfim, vamos tentar entrar nesse braço aqui, que é o Rio Curitiba, e tem uma marina lá, quem sabe não dá pra comer alguma coisa, e a gente encerra a nossa aventura, porque a gente já tá quase chegando, dá pra chegar ainda de dia. Tá me parecendo que eu vou conseguir comida aqui neste lugar. Queria almoçar por aqui, mas acho que eu vou voltar com fome, mas vamos ver se eu realmente estou no lugar certo, né? Vamos lá. O Rio Curitiba é mais movimentado do que eu imaginava. Tem indústria pesqueira e escambau aqui, cara. Mas eu acho que eu não vou achar nada pra comer aqui. O rapaz ali disse que eu vou ter que desembarcar e andar pra dentro aí do bairro. Não vira. Vambora, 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 que o tempo tá começando a ameaçar chover. Eu tô bem longe ainda. Vai dar umas 3 horas de remo. Vamos que vamos. Volta ao Rio Itanhaém, já conhecemos o Rio Curitiba. Consegui chegar até o banco de areia que eu sempre via passando da rodovia. A rodovia tá logo ali ao fundo, uns 800 metros de distância, mais ou menos, o que deve dar uma meia hora, uma hora de remada. Então eu vou aproveitar para dar uma esticada nas canelas e também aproveitar e tomar um cafezinho inusitado no banco de areia no meio do Rio Itanhaém. Que ainda tá aqui, ó. Que aqui todo cuidado é pouco porque cria muita correnteza embaixo da ponte. O nosso rolê vai chegando ao final. Esse aqui é o antigo alicerce da ponte. E essa ponte, construída no início do século 20, a gente já viu a história dela aqui mais de uma vez aqui no canal, tá? Contamos aí a história do Morro do Sapo Caetava, que tá logo ali atrás. Contamos a história dessa linha de trem, contamos sobre o Centro Histórico de Itanhaém. Enfim, Itanhaém é sensacional mesmo, tá, galera? Tá aqui o alicerce da ponte. E essa, então, foi a primeira travessia terrestre, digamos assim, porque tinha uma balsa que fazia esse serviço aqui. Tinha uma balsa e depois, já para período imperial,
você tinha um contratante, que era um barqueiro contratado para fazer essa travessia, assim como tinha um lá em São Vicente para Praia Grande, né, a barca do contratante. Então era uma travessia de rio aqui. E tinha povoado nas duas margens do rio, né? Principalmente pescadores. Essa margem aqui eram pescadores e na outra margem um ou outro barqueiro. Mais para cima do rio, como a gente viu, não era tão habitado. Então agora, para a gente finalizar a nossa aventura, eu vou dar uma voltinha aqui. Depois a gente vai sair direto no centro histórico de Itanhaém. Um rolê não tão usual assim. Existem os passeios de barco, mas não é tão comum as pessoas fazerem isso de prancha, no remo, como eu fiz agora. Então a gente sai no centro histórico de Itanhaém e no centro histórico a gente pode contar, por exemplo, a história da Festa do Divino, que é uma festa tradicional caiçara daqui da cidade. Searching, pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud, you don't speak quiet.